Pessoal, olha que coisa mais linda! Hoje eu vou te dar uma dica de como deixar o seu girassol lindo na janela da sua casa, no seu quintal, na sacada do seu apartamento. Eu me chamo Isaac do canal Horta em Apartamento. Eu estou muito feliz e hoje eu vim comemorar com você algo que eu comprei ontem no supermercado. Tava R$ 6,99. Essa muda de porte médio de girassol. E eu tô trazendo esse vídeo aqui porque tem muita gente que tá comprando. Chegou a época, tava lotado lá dessa maravilha. Eu vou te passar as dicas que você precisa para você conseguir prosperar. Eu vejo Deus em cada detalhe. Vocês vão precisar disso daqui, eu encontrei ontem. Isso aqui é fonte de potássio e nitrogênio. O potássio e nitrogênio vão agir diretamente nas folhas e na floração, tudo o que a gente precisa. Mas eu vou te falar o segredo no final desse vídeo para você ter um girassol gigantesco e lindo. Mas isso daqui é a torta de algodão. No processo de produção de algodão, fica alguns resíduos, então eles fazem um trabalho com esses resíduos e acabam transformando em um adubo simples, um adubo orgânico que ao longo do tempo decompõe na superfície do vasinho ou da terra e libera os nutrientes. Agora a gente vai aplicar. Você pega uma torta, um pouco de colher de sopa, exatamente como eu fiz aqui. Você tenta misturar um máximo com a terra, você vai misturando dessa maneira. Vaso pequeno igual a esse, uma colher. Vaso grande, girassol bonitão, você coloque duas em 15 dias. Agora a gente vai para o último passo de como deixar o seu girassol sempre lindão, sempre florindo. Agora você vai e rega para que a planta possa absorver os nutrientes. Agora eu vou te dar uma dica incrível de como você vai prosperar e esse cara aqui vai ficar lindão. Dicas e cuidados, preste bem atenção, porque o vídeo tá lindo e a sua presença aqui é maravilhosa. Girassol, o nome já diz. Essa cabecinha dele, ele acompanha o sol. É uma planta que precisa de sol pleno o dia inteiro. Se a sua casa não tem um sol ideal para ele, ele vai durar 15 dias e depois ele vai morrer, até um pouco menos. Outra coisa, a rega. Nunca para encharcar. Sempre manter um solo úmido, mas nunca encharcado. Utilize esse adubo que eu te ensinei para deixar ele lindo, porque vai ativar na folha e na floração em 15 dias. Torta de algodão. Isaac, aonde eu encontro torta de algodão? Floricultura, garden, supermercado e no setor de jardinagem. Custa R$ 18, vem 1 kg e dura 1 ano. Dica dada: Isaac, só serve para girassol. Todos os tipos de flores que você tiver na sua casa, você pode aplicar, porque ela vai ficar assim, florida e linda. Gente, olha a beleza disso aqui. Alguém criou isso aqui. Não é possível, olha isso aqui. Coisa mais linda só. E aqui dentro fica as sementes. Quando essa floração aqui secar, aí vai sair aquela semente que você conhece. Espero que você tenha gostado do meu vídeo. Espero que você tenha gostado do meu girassol. Fica na paz de Cristo Jesus. Vai correndo. É uma planta de época perfeita para colocar na mesa do Natal, na janela da sua casa. Vai embelezar a sua casa, porque isso aqui é a coisa mais linda. Tudo de bom para você e até o próximo vídeo.